Não! Ah, eu estou ficando louco! Não! Hey, amigos! Aqui quem falou o Godenote, trazendo mais um vídeo pra vocês. E galera, mais um episódio de Kogama junto com os inscritos no mapa chamado Teste a Sua Agilidade. Eu tô olhando ali na frente, eu tô com uma vontade de jogar esse mapa que vocês não têm ideia. Deve ser muito louco esse mapa. Então a galeria tá aqui junto comigo pra fazer esses desafios, ver quem tem bastante agilidade. E isso é o que a gente vai ver hoje também, se eu tenho agilidade, beleza? Lembrando que o mapa vai estar na descrição caso vocês se interessarem em querer jogar. E bora lá que eu tô louco pra começar. Beleza. Beleza, deixa eu ver aqui. Ó, temos esse desafio aqui que eu acho que tem que... Ah, já, ó. Tá vendo? Agilidade minha é fraca. Então já começamos errado. Então ok, ele vai passar, ele vai girar e eu pulei. Maoi. Maoi. Agora eu me ferrei, mas eu consegui pegar o checkpoint. Mas isso não me deixou feliz. Eu vou voltar, porque eu quero testar a minha agilidade. Aê! Vou voltar, pegar o checkpoint de novo. E beleza. Respiração. Meditação. E bora lá. Pulei. Ah, não, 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 não. Eu quero passar isso daqui sem me ferir. Isso que eu quero fazer. Vamos lá. Ok. Ok. Ah, não. Ah, não. Eu consegui ir voltando. Vocês viram? O que aconteceu ali? Eu consegui ir voltando. Por que eu não consigo agora sim? Ah, não. Quase, quase, quase. Eu ainda vou passar. Ah, eu quero passar isso daqui sem ser tocado. Beleza. Ok. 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 Aham. Aham. Só que eu fui tocado. Então, não estou contente ainda. Ok. Pulamos. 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 Mas eu vou te falar mesmo. Eu vou te falar. Calma. Pulei. Pulei, pulei, agora não pulo mais. Ah, eu não sei se eu vou conseguir, eu vou tentar a última vez. Assim, com veneno é fácil, mas eu quero passar sem ser... Ah lá, tipo, eu consigo passar, mas eu sou relado pelo veneno. É um pouco difícil, né? Mas beleza, vamos lá. Agora temos esse daqui, deve ser bem fácil. Ok, nada muito complicado. Nossa senhora, eu fui pegando o último, olha o outro caindo ali na frente. Beleza, vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Vou tentar passar esse daqui sem ser tocado. Vamos ver. Ok, calma. Uma, duas. Não, eu não posso parar. Então tem o tempo certo. Ok. Vamos ver. Ó, ele vai girar, vai passar. Passou. A gente vai. Uma. Aê! Consegui sem ser relado pelo veneno. E agora? Vamos pular aqui. Que da hora, que legal, que maneiro, que supimpa. Ok, agora... Ah, eu quase não consigo. Força nessas pernas, Godenot, que isso? Oh, parece que tá fraco. Oh, louco, meu. Ok, agora a gente vai pulando aqui essas plataformas. Beleza. Cara, esse mapa aqui foi feito de um jeito tão legal. Olha só aquele negócio ali girando, cara, que absurdo. É a primeira vez que eu vejo tantas coisas assim se movendo em um mapa só. Sério, olha isso. Que louco, cara. Que isso? Ah, não. Preciso pisar nisso, ó. Ai, que delícia, cara. Que delícia. E isso daqui girando? Nossa, são vários. Olha que louco. Que da hora, que da hora. Tem minigames. Que legal. Só que eu quero ver essas coisas girando aqui. Isso daqui. Eita, preula. Eita, preula. E esse negócio aqui? Vamos entrar aqui no túnel da alegria. Eu estou ficando todo. Meu Deus. Deixa eu sair daqui. Oh, oh, dang. Quase que eu morro. Nossa, eu fiquei muito... Nossa senhora. Eu vou entrar ali. Eu vou entrar ali. Nossa, entrei. Entrei. Nossa, eu tô ficando tonto. Tô ficando muito tonto. Ai. Ai. Ai, eu tô ficando muito louco. Não. Ai, eu estou ficando louco. Não. Deixa eu me matar aqui. Nossa senhora, cara. Que brisa. Nossa. Nossa. Ai, deixa eu pegar aqui esse daqui. E essa bola aqui. Que da hora essa bola, cara. Que da hora, cara. Esse mapa é muito legal. Esse mapa é muito legal. Olha isso daqui. Nossa, bicho. Nossa, bicho. Eu só tô vendo um FPS dando a louca no FPS ali, ó. Meu FPS tá louco aqui, bicho. Olha isso aqui. Erosão. Nossa senhora. Galera, eu acho que esse mapa aqui é um pouco pesado, sabe? Eu não queria falar nada não, mas é um pouco pesado. Então... Se você tiver um PC aí que aguente esse mapa aqui, eu recomendo você jogar ele, mas
Ele é um pouquinho pesado, sabe? Não querendo falar nada, não. Mas ele é muito da hora, cara. Olha essas coisas aqui, me deixa brisando. Eu quero pular ali. Aê, pulei! Aê! Foi, eu caí. Beleza. Eu tô muito feliz nesse mapa aqui, que isso? Estou muito alegre. Ok, eu vou tentar chegar até aquele último cubo lá que tá girando. Ok, vamos pulando aqui assim. Não! Calma. Calma. Tá dando louca no FPS. Ok. Beleza. Vamos pular aqui. Aê, boa, Godenote, boa, Godenote. Não! Ah, não quero, desisto. Cansei, já cansei. Eu não quero ver mais isso. Eu não acho isso mais legal. O que que tem aqui na frente? Eu não lembro dessa ponte aqui, não. Que isso aqui, amigão? Que isso aqui? Vamos ver então. Pisei aqui no vermelho. Não, eu quero o dourado. Tô no dourado. E agora? Eu acho que é a galera que tem que pisar lá, não é? Ah, aquele negócio vai descer. Eu acho, né? Eu não sei. Ah, eu não sei. Mas beleza, deixa eu me matar aqui. Deixa eu me matar, deixa eu me matar, porque não vai dar pra jogar aquilo ali. Mas temos os minigames que vai ser muito divertido de se ver. Vou pegar aqui o jetpack. Eu vou subir nessa torre e vou descer. Aê! Eu desci, agora vou tentar sair, só que eu não vou conseguir. Então vou pro minigame tentar me divertir. Ha! Ha, ha. Vamos para o minigame. Tem outro checkpoint ali, só que eu não sei pra que serve isso. É o minigame. XP Booster. XP Booster, Minecraft, PVP sobrevivente. Divirta-se. Parkour, construindo. Cubículo aberto, PVP construindo. Vamos ver aqui então. No começo não se mexa. Vamos ver. Vamos ver se não se mexe então. Ok. Olha só esse não se mexe, que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela que vem e passa. Olha só. Ah, vai mexer, né? E aqui é o XP Buster, né? Pra você que quer ganhar o seu level aí. E aqui é só você ficar aqui assim, ó, apertando espaço. Apertando espaço, que daí você ganha bastante XP fazendo isso, né? Porque isso daqui é considerado parkour. Le parkour le fossé, né? Então vai uma dica pra você aí. Então é isso, vou mandar um salve pra galera que participou aqui comigo no mapa. Deixa eu só me matar aqui. Pra não ficar pulando ali. E ok. Um salve para o Trevor, para a Pizza, Gabriela, Trevor, de novo, tem dois Trevor. O Nathan, o Saulinho, o Dragon, Gasparzinho, Kevin, Jose King, Dudu Gamer, Solange Girl, Jim, Zeke Sasuke, Luquinhas BR Costa, Carlos. Dom Hugo, Block, Catinha, Luquinhas BR, Dark Pessoa, Autêntica, Godenote, Rebeca e eu 90 o tanque. Vocês se repararam nesses vídeos, eu tô falando Godenote, porque tipo, eu fico lendo, eu esqueço que eu sou Godenote. Mas é isso, se você gostou, não esqueça de deixar o seu gostei nesse vídeo, curtir a fanpage e me seguir no Twitter para você ficar atento a todas as novidades do canal. E é isso, galera. Muito obrigado mesmo por você ter assistido, por você ter deixado o seu gostei. Eu vou ficar por aqui. Um grande abraço e falou!